Olá pessoal, aqui é o professor Baroni e eu recebo aqui hoje mais uma vez o Marcos Correia para que a gente possa bater um papo bem interessante sobre os top 3 fundos mais ricos do Brasil. Se é que eu posso dizer assim, os maiores, os que tem o maior patrimônio aí acumulado em sua história. Marcos Correia, revele para a gente quais são os top três FIIs mais ricos do Brasil. A tem uma lista aqui bem interessante, onde a primeira posição tem quase o dobro de patrimônio da segunda, tem um pouquinho menos da do dobro. Primeira posição, não vou começar pela terceira, que eu acho mais legal deixar o suspense aqui no ar. <laughs> mais emocionante, mais, mais emocionante. Mais emocionante. Na terceira posição, a gente tem o KNRI, que é o Fundo de Logística e de Escritórios da Kiné, que tem 3,7 bilhões de reais de patrimônio. Na segunda posição, a gente tem o KNCR, com 3,9 bilhões. E aí, o grande, o maioral dos três, o Canip. Então, três fundos da Kiné aí no top 3. Com quase aí, aproximadamente 7 bilhões de reais de patrimônio, ele terminou agora uma captação recentemente. O informe mensal ainda não está atualizado com o valor certinho, mas se você somar ali o quanto ele tinha com mais ou menos aí, o que ele captou, dá ali perto dos 7 bilhões. Então, primeira posição, 7 bilhões, segunda posição, se a gente arredondar ali, dá 4 bilhões. Então, você vê a distância de um para outro e nem se fala dali para baixo. Né? E eu vou dizer mais, hein? quando o vídeo for ao ar às vezes já está com outra emissão e o 7 já está desatualizado porque o fundo faz muita emissão e por falar em emissão, Marcos, olha só que coincidência. Por que que Kinéia se torna hoje uh, os top três fundos aí mais ricos, né? É, acho que alguns pontos. O primeiro ponto é que se mostra um time muito sério, tem histórico, tem história e tem histórico, né? Os três fundos. Segundo ponto é ter uma base de distribuição muito forte. Então, é, obviamente o Itaú foi ou, ou me parece ser o banco, me corrija se eu estiver errado de varejo, esse, os bancos de varejão, vamos falar assim, que mais dialogaram com a, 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 o investidor de fundos imobiliários. Né? Outros é que tentaram algumas incursões, tanto o Bradesco, quanto o próprio Santander, quanto o Banco do Brasil, todos eles têm caixa econômica, todos eles têm é, é, força de distribuição também para fundos imobiliários. Mas me parece que o que, é, através do Itaú, né, da maneira do Itaú, foi o que mais buscou esse diálogo com o investidor e isso gerou em resultado. Agora, nós temos um detalhe, né, Marcos, que eu queria discutir aqui com você. O primeiro deles aí, que é a questão do Canipe, que é o maior fundo do Brasil, ele tem uma trava para investidor qualificado, que, aliás, é uma jabuticaba para a gente aqui, que vira e mexe, eu recebo essa mensagem, com certeza, pelo menos, de uma a três vezes por semana, eu recebo de pessoas que tentaram comprar eu o Canipe e não conseguiram. Você também, né? Eu também. Que tentaram comprar porque tem essa trava de investidor qualificado. Inclusive, isso é um problema até para gente responder. Porque qual é a consequência legal disso? Né? De você comprar ou dar uma informação de que você é investidor qualificado, mas não é, né? Então, assim, o investidor qualificado ele, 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 ele tem aí um arcabouço jurídico que, que o torna investidor qualificado, tanto de certificações profissionais quanto de volume patrimonial. Mas, Marcos, é, é, é incrível né, como o maior fundo do Brasil tem uma trava que, entre aspas, não, não deixaria que os investidores pudessem aplicar sem superar essa barreira aí. Né? É, inclusive voltando nesse negócio da trava, né, se você olhar, isso eu também recebi muitas mensagens de, de pessoas assim que compraram o fundo e depois não consegue comprar mais ou não consegue vender. Parece que dois, três anos atrás, não, muitas corretoras não tinham a trava em si, então apesar de ter lá é, investidor qualificado ou qualquer pessoa podia ir lá e comprar e não ia dar nenhum problema. Depois, ao longo do tempo, até os dias de hoje, as corretoras foram implementando a trava e agora a maioria, pelo menos, que eu tenho visto, realmente não dá para você comprar se você não for qualificado. Aí, então, quem tinha antes, quem comprou antes, fica travado no fundo, aí tem que resolver com a corretora, dá uma treta isso daí. Não, assim, e muito honestamente, eu até tenho dificuldade de me posicionar, porque eu não posso virar e falar assim: não, você pode falar que é, mas não é. Não, não tem problema, pode comp continuar comprando, porque isso aí ninguém vai atrás de você nunca. Sinceramente, a gente tem muita dificuldade de nos posicionar. Então, eu já até me coloquei à disposição, coloquei o canal à disposição. Hoje o fundo tem aí cerca de 60 mil cotistas. Se algum dia a Kinea realmente quiser tentar aprovar esse em obviamente vai precisar de quórum qualificado. Mas eu já coloquei todo o meu canal aqui à disposição deles e reafirmo isso. Se algum dia a gente quiser fazer isso. Inclusive fizemos no passado com o KNCR. A Suno ainda estava começando tudo, mas a gente ajudou bastante a tirar essa trava que também tinha no KNCR. Vê lá que coisa, hein? KNCR, um fundo super que também está na. na, na na segunda posição, né? Um fundo Isso. super tranquilo, praticamente operações pós-fixadas, CDI mais alguma coisinha. Tinha essa trava também, né? E hoje a gente vê tantos fundos apimentados aí de crédito que não tem essa trava. Então, na minha visão, há um contrassenso aí. CAMIP, KNCR são fundos, na minha visão, até bem conservadores e que, em tese, realmente não deveria ter essa trasa. KNCR já caiu a trava. E o Canipe, quem sabe um dia a gente consegue. Mas, Marcos, curioso também é ver que dois dos três fundos são de papéis. Exatamente. E se a gente fosse expandir esse top 3 para um top 10, por exemplo, a maioria também é papel. Então, é um setor que simplesmente está aí voando nas captações, até mesmo hoje em dia, que o cenário não é o ideal, assim, não está muito favorável para a captação, a gente tem ali, primariamente, né, fundos de papel. Então, realmente é o setor que tem crescido mais rápido de todos em termos de captação. Marcos, é, antes a gente falar de KNRI, há muita crítica sobre essa questão do fundo não ter aquela dinâmica tradicional de direito de preferência, poder comprar ou vender de direito de preferência. Na verdade, a, a oferta é sempre feita na plataforma do Itaú, tanto para clientes de alta renda, quanto private, corretora Itaú, quanto também. Você não tem exercício de direito, você não tem exercício de sobras, é, é, é por ordem de chegada, ou seja, tem algumas emissões que elas acabam de um dia para outro, eles captam lá milhões de reais. É, mas, por outro lado, Marcos, é a taxa de distribuição mais competitiva que a gente tem na média, né? Cerca de 1,3%, mais uma correçãozinha diária do CDI. Então, vamos supor que você pega ali logo no começo, que é o normal para fundos quinéia, você está pagando 1,3%, 1,35%, 1,40% num cenário limítrofe, né? Então, é um ponto negativo, por outro lado, é a taxa mais competitiva. Como é, que é a sua visão disso? Não, eu acho que é, é bem isso mesmo. Até fazendo aqui só um, um leve desvio no tópico, a Fiagro, por exemplo, as emissões em andamento tem mais ou menos ali um, um pouco mais de uma dúzia, uns 15. Todas as taxas estão ali 5%, quase. 4 pontos, alguma coisa, quase 5. Mas tem o Fiagro, que é da Quineia, e a distribuição deles cobra ali também de novo 1%, 1 ponto, alguma coisinha. Então, realmente, eles têm esse poder e têm a, a possibilidade de oferecer uma taxa bem menor, o que incentiva né, a, a emissão. E esses fundos do da Kiné, só para reforçar o ponto que você falou, tem todas essas travas, né? Só cliente do Itaú consegue participar na oferta pública. É por ordem de chegada. Então se acabar acabou, já era. Não tem aquele negócio de rateio para pegar a, a, o excesso de pedido, né? Dividir. Não existe isso. É ordem de chegada. Não tem direito de preferência. E a questão do preço também. O preço é atualizado. No começo da oferta. Então eles anunciam o preço, mas depois, quando vai começar a oferta, pode ter uma atualização no preço de subscrição desses fundos também, que é outra coisa que é para se atentar ali. Então tem todas essas bem peculiaridades. Não, e bem mas, de todos esses fundos, tem um que não segue essa regra. O KNSC, que é da CNER também, é o único que não tem isso daí. Ele segue o molde normal das coisas, mas tirando isso daí, todos da Cneir têm essa, essas diferenças aí nas, nas emissões. Isso, o KNSC, não... que é o que é a Securities, né, ele veio com essa proposta de atender um público ex Itaú, né, que esteja fora da plataforma do Itaú. Mas Marcos, KNR para a gente concluir o vídeo é um fundo híbrido que tem logístico e corporativo, mais concentrado em sudeste, é o maior fundo de tijolo do Brasil, tinha um rendimento mais alto alguns anos atrás. Veio caindo justamente pela sua dificuldade, sua exposição ao Rio de Janeiro e pela queda da atratividade dos aluguéis mesmo, que, que os, os imóveis, principalmente os corporativos, passaram. Mas agora ele já começa a reencontrar a sua rota do crescimento de novo com relação a, a distribuições mensais. Então, foi muito criticado, colocou a bola no chão, reorganizou alguns pontos, reciclou alguma coisinha de portfólio, renovou, retrofitou, calibrou aqui, esticou de lá e agora encontra a rota do crescimento. A gente já estava até falando em outros vídeos aqui sobre é, longo prazo, mas eu queria ouvir de você outro ângulo dessa perspectiva aqui, que é o seguinte: você acha que o caminho vão ser fundos híbridos? Ou seja, ao invés de gente ter só um setor, a gente ter aquela pegada de real estate, ou seja, é imobiliário, é real, vem para dentro do meu portfólio. Para até não limitar muito o mandato do gestor, como é que é a sua visão sobre isso? Não, eu acho que sim, eu gosto dessa tese. Eu acho que trazer esse lado mais híbrido para o fundo dá mais liberdade para o gestor. Óbvio que, quanto mais liberdade, você também dá mais margem para erro. Você pode ter um certo risco a mais ali, faz parte. Mas tendo um bom fundo, uma boa gestão, uma estratégia também muito boa, ter um mandato híbrido permite que o gestor trabalhe em cenários em diferentes setores. Então por acaso logística está pior, escritório tá melhor para investir, ele consegue focar ali. Se por acaso inverte, logística tá melhor, ele consegue focar lá. Então eu acho que sim. Inclusive a gente está vendo vários fundos nascendo já híbridos, já com mandato híbrido ou já nascendo com a estratégia de comprar vários imóveis aí de diferentes segmentos logo na, no IPO. Então parece que é um consenso da, da, das pessoas, dos gestores, de ter fundos híbridos. Eu vejo muitos investidores comentando que gostam desse lado também. E a gente tem visto menos e menos é, fundos temáticos. Então a gente vê aqueles de faculdade, que não são só faculdade, começa a expandir um pouco. A gente consegue ver mais esses de varejo, que não é só um tipo de varejo, expande, e vem renda urbana, que é para vários tipos, e tem de properties, que são vários tijolos. Então eu acho que sim, eu gosto bastante, eu acho que faz bastante sentido ter essa flexibilidade. E tem, falando em flexibilidade, ainda está vindo aquele fundo, que seria um fundo de papel, né que é o Red Fund, que investe em praticamente tudo possível de papel: FIS, CRIS, FIPS, debêntures, ações, então parece que realmente o caminho é híbrido e eu gosto. Eu acho que isso traz mais diversificação, mais opções para o investidor. E óbvio que se o investidor não quiser, por exemplo, ele vai ter os fundos temáticos, ele pode investir. Tem vários também. Mas eu acho que o caminho do futuro mesmo é híbrido. É, tudo é uma evolução de mercado, né? A indústria nasce com os fundos mono, nasce com os fundos com mandato mais passivo, e as coisas vão evoluindo. Então, acho que é inevitável que a gente chegue numa consolidação em que nós tenhamos fundos mais híbridos, com mandatos mais livres. E, de novo, é. tudo vai valer o histórico do gestor. Então não é porque você tem um mandato livre o gestor vai fazer um monte de coisa errada. É histórico. Se ele fizer coisas erradas o próprio mercado é, não vai ali aderir à sua própria tese de investimentos. Mas olha um forte abraço a Carlos Martins, Flávio Cânio, Luiz, Ivan, a turma toda do Kiné que faz um belíssimo trabalho. Eles demoraram um pouquinho para para começarem a ter mais é, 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 assim mais proximidade com os cotistas, mais eu acho que ganharam esse espaço, perceberam a importância de estarem próximos dos cotistas também, e eu acho que isso é reflexo justamente do que está acontecendo com os fundos deles, com captações cada vez mais é, relevantes, captações recordes, reconhecendo aí a capacidade do time do Quineia. Um forte abraço a todos vocês e um forte abraço a todos também que nos acompanham. Obrigado, viu, Marcos? Oh, eu que agradeço, obrigadão. Então tá joia, Um abraço, lembrando sempre, curtam o vídeo, compartilhem com os amigos e está aqui toda... Todo o material disponível aqui, o time da Sono deixou para vocês. Abraço, valeu!